Fala galera, eu sou o Dan Silva e você está no meu canal de humor, então se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. E bora pro vídeo! Preste atenção não. Ô mimosa burra, é pra comer a grama aqui, sua burra! Opa, Severino! Ô rapaz, e aí Zé? Tudo bom, rapaz? Beleza? Tranquilo, rapaz. Você não quer por aqui? Rapaz, sabe que eu comprei essa fazendinha aqui, aí eu tô dando uma olhada aí nas minhas boiadas aí, nos meus gadinhos aí, rapaz. Eita, coisa boa. Pois é, rapaz. E você, Zé, tá fazendo o que por aqui, homem? Rapaz, eu comprei uma fazendinha do lado de lá, uma fazendinha. Ah, foi a fazendinha, foi? Também? Isso. Ah, coisa boa, né, rapaz? Rapaz, e esse aí é seu rebanho, hein? É o meu rebanho aí, né? Pouquinho, né? Pouquinho? Pouquinho? Pra bicha que eu tenho, ué. Tu acha pouco? Eu não te falei, né? Porque eu tô contando assim aos poucos, rapaz. Naquele outro morro ali, ó. Eu tenho ali naquele morro ali, pegando dessa ali, tem mais umas 2.000, rapaz. Juntando tudo aí, eu tenho quase aí umas 5.000 cabeças, rapaz. É porque meu terreno aqui, meu, sabe? É muito grande aqui. Aí não fica difícil de tá contando as coisas pra tu. E tu aí? Tu tem quantas, mais ou menos? Rapaz, tu já viu meu pasto? Não, não vi, não. Só lá eu tenho 40 mil. 40 mil? 40 mil, meu filho. Rapaz, é, 40 mil é muito, né? É mais muito. Ou menos, né? Mas também, né? Deve viver tudo apertadinho, né? Porque tu deve ter o terreno pequenininho, deve estar tudo apertadinho, né? Apertadinho? Não? Nada, homem. Você desce em boa, sobe em boa, desce em boa e nada, meu. Parece que tua fazendinha aí é meia grande aí, mas só não é maior do que a minha, sabe? Rapaz, mal que mal lhe pergunto, quanto metro tem a sua fazendinha? Rapaz, foi boa essa pergunta, né? Olha, só pra tu ter uma ideia, eu não faço muito assim, sabe? Tenho muita noção assim do quão grande é a minha, mas só pra tu ter uma ideia, ontem, sabe? Eu peguei a moto, enchi o tanque, lá pra dentro do tanque, assim, enchi o tanque e saí andando pela minha fazenda, rapaz. Eu saí andando desembestado, só morro, desce morro, só morro, desce morro, só morro, desce morro, desce. Andei tanto aí, rapaz, acabou o tanque da gasolina da moto aí e eu não consegui percorrer minha fazenda toda. Só pra tu ver aí como minha fazenda é grande. Parece ser grande, né? É, eu tô te falando, rapaz, minha fazenda é grande, mas é enorme demais, rapaz. Vem cá, e a tua aí é grande assim? Como é que é? Qual o tamanho? Ó, eu vou dizer uma coisa. Pra me saber o tamanho da minha fazenda, eu tive que pegar o helicóptero, voar durante 5 horas pra me reconhecer o tamanho da minha fazenda. Daí você tira o tamanho dela. É de helicóptero, foi? Exatamente, de helicóptero. É, rapaz, parece ser grande mesmo, né? É, Severino, eu sou um dos maiores fazendeiros aqui dessa região. Ninguém aqui ganha de mim, não. É, né? É. Olha, tá vendo aquela galinha que vem ali? Minha esposa, viu? Ô, mulherão formosa, viu? Pense. Oh, baby, now, let me warm you up. Baby, please, let me love you much. Come on with me, baby. Oh, eita, rapaz, é bonita mesmo, viu? Bonita e formosa, viu? E é? Aí uma magra na cama. É mesmo, é? Só hoje a gente brincou duas vezes. Foi mesmo? Só duas? Só duas. E ela falou que quando chegar em casa quer mais. Foi mesmo, rapaz? Rapaz, né? Se eu ganhei de tu, rapaz? Pelo menos, né? Eu perdi na fazenda, mas eu ganhei de tu, rapaz. Ganhou como? Como você ganhou, tio? Porque só hoje, rapaz, com tua mulher, eu já brinquei 7 vezes, rapaz. É o quê, Severino? É o quê? Foi, amor. Severino, vou te matar, Severino. Rapaz, pra tu me matar, tu vai ter que me pegar primeiro, rapaz. Fiquei sem entender. Sabe de nada, inocente. Ah, já tô com saudade, meu amor. Eu também. Te amo, viu? Sim? Alô, Severino? Sou eu? Então, Severino, meu marido acabou de sair. Foi mesmo, foi? Sim. Oxe, então eu tô indo aí agorinha, ó. Não pode vir quente que eu estou fervendo. Eita, minha Nossa Senhora da Moça Mulher. Olha, que eu tô indo aí agorinha pra apagar seu fogo, viu? Me espera que eu já tô chegando. Eita, minha Nossa Senhora, que agora eu me dei bem demais. É hoje que eu boto um chifre naquele meu marido. Uma hora depois... Thank you.
cá não, né? Não, não, ninguém viu não. Oxi! 6 horas e meia depois. Eita, agora lascou! Sai pela janela! Pela janela? Tu tá doido? É aqui o 8º andar, vou me estabacar todinho! Amor, cadê você, amor? Eita, lasqueira, e agora o que é que eu faço? Fica ali no canto, se finge de estátua. Deixa o resto comigo. Mas vê lá o que é que tu vai aprontar, hein? Eu não confia quero morrer, em mim. Não. Tá, eu vou confiar. Oi, amor! Já chegou, amor. Que é isso aqui? Ah, é um robô. Que história é essa? Ah, amor, é a nova moda. Todas as minhas amigas têm um robô. E o que ele faz? Ah, ele tava me dando prazer. Você está me traindo com um robô? Ah, amor, isso não é traição, porque ele é um robô e ele não tem sentimentos. Ah, não. Eu não tô gostando dessa história. Amor, ele é bivolt. É sério? Sim. Nesse caso, deixa eu fazer um test drive. Um test drive A3? Nada disso. Só eu e ele. O que você vai fazer? Eu vou testar o bocal dele. Poxa, pois tu vai testar o diabo, rapaz. Oxê, esse robô criou vida? O que você tá fazendo, Severino? Oxê, no meu bocal ninguém toca, rapaz. Eu prefiro morrer, né? Nossa, no meu bocal ninguém mexe não, mas menino, tá pensando... Eita, que eu me lasquei todinho, minha Nossa Senhora. Eita, Maria.
Exagerou aí na bebida, hein? Ah, rapaz, deixa eu te contar. Deixa eu te contar, já te fala isso já, sabe? É porque é o seguinte, ó. Eu tô 3 dias fora de casa, 3 dias fora de casa. 3 dias? Eu fui tomar com meus amigos, sabe? Eu sou uma pessoa que tem amigo. Tem amigo, aí, rapaz, eu me perdi. Eu não sei onde é que eu tô, eu fui de rua em rua, Eu não sei onde é que eu tô, sabe? E eu tava ali parado ali, sabe? Aí eu pude observar assim, eu tava assistindo aqui, sabe? Com o ruído aqui, sabe? Sei. E eu vi que o senhor é um bom conhecedor. O senhor conhece onde é que tá a pessoa pelo cheiro, não é isso? Ah, é uma habilidade que eu tenho. Ah, você não leva a mão não, sabe? Não. Mas eu queria que o senhor me ajudasse. Me ajudasse, sabe? O senhor podia, por favor, cheirar meu furico e fazer onde é que eu tô aqui, ó. Pronto, senhor, tá aqui sua galinha caipira. Oxi, cadê o bom, hein? Oxi, o fresco é um fresco. Vou embora sem cheirar meu furico. Oxi, tá doido? Porque eu não vou estar cheirando furico de bêbado, sou doido? Ei, rapaz, ei! Oxi, vem cá! Onde é que eu tô? Vem, onde é que eu tô, vem cá. Sabe de nada, inocente! E chegamos ao final de mais um vídeo, você gostou? Então ó, comenta aqui embaixo o que foi que você achou, que eu quero saber a tua opinião, tá? E ó, eu vou ler todos os comentários e vou dar coraçãozinho em todos, então comenta aí, diz aí o que foi que você achou, que é muito importante a tua opinião. Gente ó, tira um print de qualquer parte aqui desse vídeo e compartilhe lá nos stories do Instagram e me marca @dansilvaoficial, que eu vou estar repostando todos lá no meu Instagram. Tô esperando você lá no Instagram. E pra finalizar, galera, compartilha esse vídeo nos grupos do WhatsApp e do Facebook pra dar aquela moral e fortalecer o canal. Valeu, gente! Vou preparar o próximo vídeo. Fui!